Gabriela, olha, por favor. Lindas. Aí, ó. Foi só colocar papel. E as palhas lá embaixo, né? Ótimo. Tá, e agora? O que nós vamos fazer com essa fogueira? Uai, vou pôr mais pau, não? Você gosta de mandioca, né? Lembra do que manda? Não, porque manda, né? É, a Maria tá claro. Eu vou na minha cara. Coloca o pau. Ai, É a batata doce. deixa aqui dar certo. Tem que quebrar, minha filha. Ai, ó. Dá pra passar marshmallow. É mesmo. Ninguém vai Marshmallow. Passar. Ah, é mesmo. Isso aqui é bom, né, criança? Mas desse jeito aí também. Beatriz, bate no que deu, eu comi com as meninas. Quer cozinhar feijão?